In a perfect world, all kinds of problems happen, but not to you. Ajax Security System, your protection in an imperfect world. Amigos, sejam bem-vindos e obrigado por se juntarem a nós no evento especial Ajax. Este é o segundo evento especial deste ano e estou muito satisfeito por termos uma ótima razão para nos encontrarmos com maior frequência, mesmo nesse mundo imperfeito. Hoje, temos muitas novidades pelas quais estavam à espera e algumas com as quais nunca sonharam. Portanto, vamos começar. A verificação fotográfica de alarme simplifica os serviços de monitorização e assegura confiança aos nossos utilizadores. Ao combinar o rádio, exceto, é comunicação rádio protegida, software rápido e conveniente, elevamos a capacidade informativa do sistema de segurança a um nível completamente novo. Primeiro no interior e, posteriormente, no exterior. Hoje em dia, mais de 200 mil detetores com verificação fotográfica protegem pessoas e propriedades em todo o mundo. Qual a ideia por detrás do Motion Cam? Esses detetores de segurança avisam o utilizador sobre aquilo que causou alarme no espaço de segundos e respondem adequadamente, mesmo que o sistema de segurança funcione apenas com dados móveis e sem a eletricidade da rede. Quer instale um Motion Cam no apartamento, casa, escritório, loja ou local de trabalho, tenha certeza da sua privacidade. Uma vez que a câmera do detector é ativada apenas em caso de alarme. Integramos essa funcionalidade na arquitetura do software, sem backdoors, sem processamento de fotografias ou análise do servidor. Estamos empenhados em respeitar a privacidade do utilizador. A decisão de privar os detectores Motion Cam de tirar fotografias sob demanda reduziu a sua funcionalidade quando comparados com a concorrência. Por que é que demos este passo? Não copiamos soluções imperfeitas. E para lhe dar mais opções de verificação fotográfica, tivemos que reinventar os nossos próprios dispositivos. Hoje, tenho o prazer de apresentar os detectores MotionCam e MotionCam Outdoor, capazes de tirar fotografias sob demanda, sem comprometer a privacidade. Por que é que temos confiança na privacidade? Que proteção estabelecemos? Vou demonstrar-lhes. Vamos supor que pretende tirar uma fotografia com o seu novo motion cam. Abre o app Ajax, pressione o ícone da câmera junto ao detector e aguarde pela notificação no histórico de eventos. Parece simples, mas apenas caso tenha permissão. Apenas os utilizadores do sistema podem gerir as configurações de privacidade. O administrador tem essa permissão por predefinição e pode conceder permissões a qualquer utilizador, mas não a conta PRO. Porque, para um representante da empresa de segurança, é possível utilizar essa funcionalidade, mas não geri-la. Adicionamos o novo menu de privacidade às definições do Hub para ativar e gerir a funcionalidade de fotografia sob demanda. Separadamente para cada utilizador do sistema e separadamente para cada detector. O utilizador determina a condição para um período de fotografia. Pode ser efetuado a qualquer momento ou apenas quando o sistema estar armado. Isso é outro nível de proteção. Para além disso, com o lançamento das novas definições de privacidade, o utilizador determina o acesso às transmissões das câmeras integradas no Ajax da mesma forma. O processo de tirar fotografias a pedido é completamente transparente. Se um detector em particular tirar uma fotografia, todos os utilizadores recebem uma notificação e conseguem ver quem efetuou o pedido. Sendo que o mais importante aqui é que apenas os utilizadores autorizados conseguem ver as fotografias. Dados confidenciais exigem uma atitude séria. Os dispositivos estão protegidos contra a pirataria. A informação está encriptada. A lógica do software exclui acesso não autorizado a fotografias e transmissões. Fomos os primeiros no setor a generalizar a maior proteção do app. Códigos de acesso e biometria ao executar a app, autenticação de dois fatores, controle de sessões e pós-definição. Já agora, se ainda não ativou essas funcionalidades, está na altura de o fazer. A fotografia a pedido é o próximo passo do desenvolvimento da verificação visual de alarme de um sistema Ajax. E hoje queremos dar mais um passo. Agora, quando os detectores FireProtect e Fire Protect Plus disparam, também recebem uma verificação fotográfica. Para isso acontecer, crie um cenário nas definições do Motion Cam e especifique qual dos detectores de incêndio deve gerar um pedido de fotografia. A ideia para esta funcionalidade surgiu no mercado escandinavo, que historicamente tem uma vasta experiência em segurança contra incêndios. Sem comprometer a privacidade, a verificação fotográfica de alarme de incêndio alivia os necessários dos utilizadores. Os novos sensores da linha Motion MotionCam estão preparados não só para estabelecer uma proteção inteligente, mas também para tranquilizar. Ambas as linhas de detectores, compatíveis ou não com a funcionalidade de fotografia a pedido, estarão disponíveis no mercado. A escolha é sua. Ali, a linha Motion Cam compatível com a fotografia a pedido estará disponível para pré-encomenda no primeiro trimestre de 2022. Para continuar a falar do tópico de verificação fotográfica, gostaria de convidar a Stephanie. Para mim, a maior motivação na Ajax é a ver a forma como o meu produto muda a vida das pessoas para melhor. Estamos constantemente a receber feedback positivo dos utilizadores, à medida que as fotografias tiradas pelos detectores Motion Cam salvam propriedade ou ajudam a controlar os criminosos. Ups, acho que esse criminoso revelou um dispositivo que ainda está em desenvolvimento. Paciência. Para generalizar a verificação fotográfica como uma funcionalidade integrante de qualquer sistema de segurança Jax, demos mais dois passos em frente. e eu estou aqui para vos falar disso. Começamos com o Hub 2, um hub básico compatível com a funcionalidade de verificação fotográfica. Tenho o prazer de anunciar que o Hub 2 estará agora disponível em duas versões. A primeira terá um modem celular 2G, tal como tem agora, e a segunda estará equipada com um modem mais avançado, compatível com as redes 3G e 4G. Vemos que a internet móvel de alta velocidade está a entrar de forma diferente nas regiões. Embora muitas operadoras móveis mantenham todas as gerações de redes a funcionar em paralelo, as de desenvolvimento mais rápido desligaram as redes 2G e passaram completamente para a terceira e quarta gerações. Essa situação não deveria afetar sua segurança. Queríamos disponibilizar aos utilizadores a possibilidade de escolher um hub adequado para sua região. Por isso, ambas as versões do hub serão vendidas em paralelo, tal como funcionam as redes móveis de internet. O hub 2, como modelo avançado, estará disponível para pré-encomenda posteriormente este ano. Não se esqueça de contactar o seu distribuidor. Para descobrir as próximas novidades, temos que nos deslocar um pouco. Era impossível colocar um detector motion cam fora da área de cobertura rádio do hub e receber fotografias do mesmo. Até hoje. Sim, é verdade. Hoje apresentamos o um novo REX-2, um repetidor de sinal compatível com a verificação fotográfica de alarmes. O Rex 2 não é um repetidor normal do sentido clássico. O seu papel é melhorar o sistema de segurança de todas as formas possíveis. Para dispositivos ligados, o novo Rex age como um gestor de rede rádio inteligente, ajudando a comunicação a navegar ao ajustar os intervalos e intensidade do sinal. Independentemente da partilha, 5, 10 ou uma centena de dispositivos encaminhados pelo Rex, os alarmes são instantâneos e as fotografias são transmitidas em segundos. Além disso, o repetidor pode servir de reserva para o Hub, numa situação crítica. Caso o Hub seja desligado por qualquer motivo, o REX 2 recebe um alarme do detector e ativa a sirene para chamar a atenção para o incidente. Vamos falar da principal funcionalidade deste Rex. A compatibilidade com os detectores Motion Cam. Com quatro antenas integradas e dois módulos de rádios independentes. O novo REX está preparado para duplicar o alcance de comunicação dos detectores Motion Camp, através dos protocolos rádio Jeweler e Wings. Como resultado, mesmo com um repetidor, o utilizador obtém alarmes e eventos instantâneos, gestão de dispositivos em tempo real e transmissão da primeira fotografia da cena em menos de 13 segundos. Então, e no futuro? O repetidor funciona com o OAS Malevich. O sistema operativo em tempo real robusto, que recebe atualizações gratuitas, regulares e sem fios. E mais melhorias fantásticas com atualizações futuras. Estas irão abrir a conectividade com os fios com os hubs através da internet. Mesmo sem ligação rádio com o hub, o REX conseguirá transmitir alarmes e fotografias. É suficiente para que ambos sejam ligados à mesma rede local. Uma ligação com fios permite que o REC seja utilizado como ponto de acesso para detectores sem fios que se encontrem em instalações impenetráveis pelas ondas de rádio. Agora, com a rede P entre edifícios e dispositivos sem fios no seu interior, pode proteger grandes complexos Fabris. É possível produzir a mesma abordagem no hangar com múltiplas secções. Estale o REX-2 em cada secção e obter a comunicação sem fios e sem interrupções, independentemente das paredes de metal. E mesmo que esteja a cobrir todo um centro de negócios, incluindo parque de estacionamentos subterrâneos, o REX-2 está preparado para comunicar alarmes, eventos e verificações fotográficas através de betão. A ligação com fios para o REX é o nosso passo em direção à Internet of Things e uma experiência com o utilizador holística independentemente do que for utilizado, fios ou rádio. O novo REX 2 expande as fronteiras de segurança e da verificação fotográfica, dispõe de uma porta Ethernet, funciona durante mais tempo com a pilha integrada e, como é óbvio, mantém tudo aquilo que os profissionais adoram no sistema de segurança AJAX, instalação sem complicações, notificações informativas e uma gama completa de funcionalidades contra a sabotagem temos a certeza que este repetidor está preparado para aumentar a sua segurança em escala e qualidade. o rex dois está disponível para a compra no seu fornecedor de equipamento de segurança. agora, o Dmitro irá falar mais acerca da comunicação através de longas distâncias. Quando falamos de alguma coisa sobre a proteção da Ajax, imaginamos majoritariamente isso. Uma imagem perfeita no mundo perfeito. Mas no mundo real, a Ajax também protege estações polares, armazéns, quintas agrícolas, minas, edifícios remotos em montanhas e parques nacionais. Instalações com as quais é difícil e interessante trabalhar. Fraca cobertura celular, internet instável e falha de energia, por vezes é um verdadeiro bingo para o sistema de segurança. Já lançamos fontes de alimentação alternativas de 6 e 12 volts para hubs, de forma a eliminar as preocupações com falhas de energia. E hoje é a vez da comunicação. Gostaria de lhes apresentar uma solução que irá permitir ignorar os problemas com a internet. O VHF Bridge é uma forte adição ao sistema de segurança jax. Trata-se de um módulo que permite ao utilizador configurar a sua própria comunicação rádio com a central receptora. São utilizadas frequências entre 30 e 300 MHz. Em caso de alarme, tudo acontece num instante. Um hub envia um alarme ao VHF Bridge através do protocolo rádio seguro Dualer. O VHF Bridge transmite o alarme através de fios para um transmissor rádio de terceiros. O transmissor envia o evento para um receptor da central receptora, localizado a 100 ou a 200 km de distância. O pedido para esta solução surgiu num dos mercados de segurança mais desafiantes, a África do Sul. Nesse país, os criminosos roubam equipamentos das torres de telecomunicações, tais como baterias e painéis solares, o que significa que a comunicação GSM não é fiável. A juntar a isso as falhas de energia constantes, os rádios de comunicação à internet também estão em risco, o que significa que muitas vezes não se pode confiar na internet. No ambiente desses, o VHF Bridge torna-se a solução. É a tecnologia simples e fiável, preferida para empresas de segurança na África do Sul. Ao mesmo tempo, vemos que os mercados da Itália, Balkans e CIS Security, também estão interessados nesse produto. O VHF Bridge é uma placa relativamente pequena que pode ser adquirida com ou sem a marca Ajax no corpo. O corpo está protegido contra a sabotagem. Tem uma perfuração conveniente para a cablagem e um local para instalar uma bateria de reserva. A placa vhf Bridge tem oito saídas que ligam ao transmissor rádio de terceiros. Cada saída envia o seu próprio tipo de evento do sistema. O utilizador pode atribuir um tipo de evento a cada saída com apenas alguns cliques na app Ajax Pro. Não é necessária a programação para que possa desfrutar da melhor experiência do utilizador, como já é habitual com os sistemas AJAX. Um dispositivo deste não deveria ter recebido as férias de energia e com a bateria de 7 amperes por hora, não tem. Mais ainda, com o VHF Bridge, o transmissor rádio terceiros não tem que ter a sua própria bateria. O módulo pode alimentá-lo. Quando ligado à rede elétrica, o módulo atua como uma fonte de alimentação, convertendo CA para CC. Em caso de falha de energia total, ambos os dispositivos funcionam até 75 horas com a bateria de reserva. Um evento de falha de energia é transmitido de imediato à central receptora. Para o um engenheiro de instalação, isso traduz-se em menos visitas ao local, menos manutenção e mais opções de personalização na app. A maior conveniência advém do facto de qualquer transmissor com entrada de relé pode ser ligado ao VHF Bridge. Testamos alguns, para encontrar a lista dos mesmos no nosso website. O VHF Bridge é uma forma fácil de organizar a monitorização, mesmo em zonas remotas sem uma ligação estável com a internet. Tanto pode ser o principal canal de comunicação como o secundário. Oito saídas, espaço para uma bateria de 4 ou 7 amperes por hora, um corpo protegido contra a sabotagem e todas as funcionalidades habituais da Ajax, tais como instalação, manutenção e utilização fáceis. Boas notícias! O VHF Bridge já pode ser adquirido junto dos nossos parceiros autorizados. A lista está disponível no nosso website. Portanto, agora quero passar a palavra ao Steve. Vou fazer uma pausa no tema da segurança por agora e falar um pouco acerca da automação da casa. Atualmente no sistema Jax temos dois dispositivos de automação: um relé de baixa corrente e um relé de energia, também conhecido como wall switch. Mas não vamos falar desses, queremos apresentar a estrela do dia: Smart Socket. A SmartSocket proporciona aos utilizadores Ajax tanto segurança como um mundo amplo de automação ao sair da caixa. Ajuda a gerir os eletrodomésticos em qualquer lugar. Pode monitorar o respectivo consumo de energia e simultaneamente proteger contra os picos de energia. Embora isso soe familiar a muitas pessoas, isso não acontece no Reino Unido, não com a Ajax. E eu penso que está na hora de resolver isso. Senhoras e senhores, os apresento aí o Socket. Como podem ver, a forma tem um habitual estilo Ajax, inteligente e discreto. Minimalista, elegante. Como se trata de uma tomada Ajax, está disponível em qualquer cor do seu gosto, desde que seja preto ou branco. E adequa-se perfeitamente a qualquer design interior. Mas a nova socket não é só aparências. É uma tomada Ajax. Tem um alcance de comunicação sem fios sem precedentes, até sete vezes mais do que a oferta dos fornecedores da indústria das casas inteligentes. O alcance máximo é de até 1.000 metros de comunicação bidirecional, encriptada, totalmente independente do Wi-Fi. Os nossos engenheiros ouviram o mercado e implementaram algumas funcionalidades que tornarão o uso diário desta socket ainda mais conveniente. Em primeiro lugar, mais controle. O utilizador pode ligar socket remotamente com um simples toque na app Ajax. Ou pode clicar na button Ajax em qualquer lugar da casa. Mas agora também pode simplesmente apertar o botão funcional do dispositivo. E esta é uma tomada Jax. Temos ainda mais flexibilidade a caminho nas definições do dispositivo. Temos um limite de proteção de sobretensão personalizável que torna os eletrodomésticos ainda mais seguros de automatizar. A iluminação LED pode ser ajustada com precisão com uma barra de 15 posições. O medidor de consumo de energia ajuda a acompanhar o consumo de diferentes dispositivos ou períodos de tempo. Com a forma melhorada, o um novo tipo de tomada e grandes atualizações a bordo, a socket está pronta para levar a automatização ao Reino Unido, Chipre e onde quer que seja. Pode começar a pedir a nova até o seu distribuidor no primeiro trimestre de 2022. Voltando agora à segurança, que é onde tudo começa, quero apresentar-lhes o nosso convidado especial de hoje. Ele está na indústria há vários anos, tem sido um pioneiro na Ajax no Reino Unido e desde o princípio. Esse é Ricky Collier. Boa noite, Ricky. Oi, Steve. Ricky, muitas pessoas sabem que é um grande contribuidor da Ajax. Acho que muitos dos produtos lançados pela Ajax no mercado do Reino Unido têm o seu contributo. Corrija-me se estiver errado. Conformidade PD, Street Siren, Double Check, integração Echo, a recente UK Socket, o que mais? Ou oh, a funcionalidade Chime também. Pode abrir isso, por favor? É definitivamente um multitransmitter. Diga-me, por favor, que esta é a atualização que eu pedi. Depende daquilo que pediu exatamente. Veja um grande potencial nesse dispositivo. Esta é uma ótima opção para renovar alarmes contra intrusão ultrapassados, especialmente com o desligado da RTPC. A caminho Isso traz conectividade IP e imensas outras funcionalidades inteligentes para os sistemas mais antigos. É para isso que foi desenhado. Para não falar dos outros casos de utilização, por exemplo, liguei um às minhas persianas e um detector de fugas de água, para ficar a saber se as portas ficaram abertas e está água a entrar. Estou ouvi um mais? Sim, está. Para ir mais além, para ter mais casos de utilização, abrir mais vias comerciais, o multitransmitter precisa duplicar e triplicar o suporte EOL. Pode explicar? A maioria dos sensores requer uma zona de alarme e uma zona tamper. Portanto, cada um deles utiliza dois terminais para um sensor. O painel de controle normal do sensor comercial tem de 32 a 48 zonas, pelo que precisaria de 4 a 6 MTRs. Dois terços supostos l ele permitiria não só utilizar menos entradas MTR e também aumentar a gama de sensores compatíveis e não haveria problemas com os sensores de exterior. Ricky, isso é muito útil e eu estou muito feliz por poder compartilhar essa novidade consigo pessoalmente. Esse Multi-Transmitter é compatível com tudo que você mencionou. Vou instalá-lo assim que regressar e dar-lhe a minha opinião. Para os restantes, o atualizado multitransmitter estará disponível para encomenda no primeiro trimestre de 2022. Agora, gostaria de convidar o Alex para anunciar uma atualização verdadeiramente histórica. Saudações, amigos. Um dos mais longos debates no mundo da segurança é sistemas com fios versus sem fios. Os sistemas sem fios são rápidos e fáceis de instalar. No entanto, com fios, não é necessário trocar as pilhas e os veteranos do mercado da segurança não são fãs das ondas de rádio. Para eles, os fios parecem mais fiáveis. A expansão da Ajax mudou significativamente as regras do jogo na Europa. Lançamos tecnologias sem fios, tão fiável como a tecnologia com fios. E o mercado começou a mudar. Na Itália, Ucrânia, Grécia, países maioritariamente com fios. Transformamos muitos fãs dos fios em adeptos da Ajax. Hoje em dia, é engraçado recordar, mas o primeiro kit de Ajax nem sequer tinha uma sirene, já para não falar das classes. Os invejosos disseram, um brinquedo desenvolvido num país de terceiro mundo. Mas muitas pessoas nos apoiaram. Começamos com pequenas instalações, apartamentos e residências privadas. Depois, escritórios, restaurantes, lojas e os bancos começaram a confiar em nós. O nível de confiança estava a aumentar. E nos últimos dois anos, mais e mais grandes empresas escolheram a nossa solução para proteger os seus bens. Como resultado, um dos pedidos mais comuns das profissionais da indústria tem sido o pedido de sistema híbrido para misturar fios e rádio, uma vez que dará maior flexibilidade para instalações industriais e integração sistêmica. E nós queremos fazer os nossos utilizadores felizes. Por isso, começamos a pensar sobre como deveria ser um sistema AJAX com fios. No final de contas, nós já temos a parte sem fios do sistema híbrido. E qual deveria ser exatamente a parte com fios? À medida que a Ajax foi conquistando o mercado, uma fatia significante foi conquistada ao sistema com fios. Portanto, compreendemos claramente as suas desvantagens. Qual é a aparência dos sistemas com fios atualmente? A maior parte dos sensores com fios são relés, literalmente. O painel de controle monitoriza a tensão do fio e não o funcionamento do sensor. Desde que o ciclo não seja interrompido, o relé e o resistor estão ok. O seu sistema de segurança parece estar a funcionar, mas o sensor pode apodrecer no sentido literal da palavra. O instalador pode provocar um curto-circuito no sensor. Os criminosos podem sabotar a linha conhecendo a resistência EOL, e o utilizador nunca saberá. Então, e a manutenção desses sistemas? É possível reconfigurar os sensores remotamente? Não. Tem que ir às instalações, abrir o corpo, reorganizar os jumpers. Pode utilizar os sensores de segurança para automatização? Sabe mais acerca dos mesmos que se o relé está aberto ou fechado? Não. O seu sistema de segurança não tem voz. Mas isso não é um problema provocado pelos fios. Este é um problema da arquitetura dos sistemas utilizados hoje em dia. As tecnologias dos anos 80 ainda são utilizadas na indústria da segurança. O primeiro sistema de segurança com fios que fizemos era assim mesmo, em 2011. É o pior produto que já fizemos. Configuração através de um configurador USB com um PC. Imensos parâmetros que ninguém precisa. Compatibilidade com sensores de fim de linha. Foi um falhanço total. A Ajax que hoje conhece deve-se em parte a este falhanço. Em 2018, 2018 tentamos novamente. E, em 2019, o primeiro híbrido da Ajax estava preparado, com apps, nuvem, mais compatibilidade para sensores analógicos. Quando a nossa equipe o desenvolveu e o sistema estava em cima da mesa, pronto, há dois anos, percebemos claramente que tínhamos criado o passado. Isto não é a Ajax. Talvez faça dinheiro, mas qual é a lógica de um produto que simplesmente move dinheiro de um bolso para o outro? Temos de criar uma revolução, não fazer apenas mais algum dinheiro. E voltamos ao trabalho. O nosso objetivo era recriar completamente a experiência do utilizador Ajax, independentemente da forma como os sensores são ligados ao sistema. Todos os componentes do sistema devem estar na sua ponta dos dedos. A transmissão de dados tem de ser encriptada e protegida contra a sabotagem, sem limites de alcance de comunicação. A melhor eficiência energética e autonomia do sistema. Manutenção rápida e simples. A instalação mais rápida possível. E eis o que temos. Este é, este é o detector, detector dátic, sem fios Jeweler que lhe é tão familiar. Dê-lhe um nome, digitalize o código QR, selecione uma divisão, ligue-o, coloque-o no suporte e o detector estará pronto para o ser utilizado. E este é o Motion Project Fibra. Um detector com fios da Ajax. Dê-lhe um nome. Digitalize o código QR, selecione uma divisão. Ligue-o, coloque-o no suporte inteligente. Pode configurar remotamente o detector, visualizar a sua temperatura, estado. Experiência do utilizador simplificada. Acabaram-se as configurações complicadas e demoradas. Total transparência do sistema, configuração e manutenção remota. Atualizações sem fios. Tudo o que mais adora no nosso produto. Todas as inovações Ajax estão agora disponíveis, independentemente do meio de transmissão dos dados. Malevich, nuvem apps, conectividade da central receptora, jeweler. E agora com fibra. Fibra é uma tecnologia para transmissão de dados por fios, com um desempenho impressionante, maior ligação no ecossistema já. Para lhe contar mais sobre a fibra, aqui está Bogdan, o diretor de ID da equipe que a criou. A ideia por detrás da fibra é simples. Garantir uma ligação com fio segura com o um mínimo de limitações. Combinar a solidez dos fios com a liberdade do rádio. Não vou dizer que uma ideia simples teve uma solução fácil, mas hoje estou preparado para apresentar um resultado impressionante. Fisicamente, fibra é um protocolo para transferir dados entre um hub e um dispositivo com fios Ajax. É utilizado num cabo com quatro núcleos como linha de comunicação. Fibra é compatível com qualquer combinação de dispositivos numa linha. Pode ligar um sensor ou dezenas de sensores, sirenes, Teclados diferentes. A ligação está por sua conta. As linhas físicas, distribuição por grupos e divisões não estão relacionadas. Ao distribuir os dispositivos por linhas separadas, estará a aumentar a resistência do dispositivo à sabotagem. A conectividade flexível é boa, segundo dizes. Mas então, e o comprimento da linha? A norma para sistema de segurança com fios decentes é de 500 metros em condições ideais. Mas não é sério. O protocolo Fibra disponibiliza comunicação de duas vias com sensores a uma distância de até 2 mil metros. E estou a falar de condições reais. 30 sensores de movimentos ligados através de um cabo de sinal comunicam de forma estável com o hub, mesmo que estejam ativados simultaneamente e transmitem alarmes em menos de um segundo. Por que é que o cumprimento é importante? Voltemos ao principal requisito para o fibra. Se bem se recordam, limitações mínimas. Com este comprimento de linha, o Ajax pode cobrir um edifício de vários andares ou até vários edifícios. Com a margem destas, as linhas são ligadas não pelo caminho mais curto, mas por um caminho conveniente e seguro. Não é necessário complicar a configuração do sistema com amplificadores de sinais e fontes de alimentações adicionais. Os dispositivos Chiba consomem dezenas de microamperes. Isso é 100 vezes menos do que os habituais sensores inteligentes com fios. Qual é esta conquista? Tendo em conta que o sistema de segurança com fios é a alimentação pela rede elétrica, em primeiro lugar, o baixo consumo energético permite ter mais dispositivos numa única linha e disponibiliza ligações com fios com maior comprimento. Em segundo, disponibiliza uma autonomia excepcional do sistema em caso de falha de energia. 30 dispositivos fibra com fios alimentados por uma bateria de reserva de 7 amperes hora funcionam durante 60 horas. Está cinco vezes superior aos requisitos da grau 2, e na verdade cumpre os requisitos da grau 3. Aqui pretendo resumir as conquistas da camada física da fibra. A transmissão de dados sobre linhas eliminou as restrições na configuração do sistema, e o baixo consumo energético proporcionou um comprimento de linha e autonomia do sistema impressionantes. E isso não é tudo. A fibra está preparada para transmitir verificações fotográficas dos detectores Motion Cam através de um cabo de quatro núcleos, as mesmas linhas às quais os gestantes sensores, sirenes e teclados, estão ligados. Isso é amplamente atribuído à lógica do protocolo, que herdou todas as conquistas do Jeweler. A comunicação do sistema é organizada recorrendo ao princípio TDMA. Cada dispositivo tem um intervalo de tempo específico para a troca de dados com o um hub. O resto do tempo, os respectivos módulos de comunicação estão inativos. TDMA reduz significativamente o consumo de energia e ajuda a evitar interferência de conflitos, mesmo quando estão múltiplos dispositivos a comunicar em simultâneo. É escusado dizer que os alarmes são imediatos: data e hora, nome do dispositivo, divisão atribuída, tipo de evento. Graças à possibilidade de endereçar o dispositivo, o utilizador sabe exatamente o que está acontecendo no sistema e nas instalações. Com os dispositivos sem fios, elevamos o nível de segurança. E com fibra, elevamos a proteção contra a sabotagem a um nível mais alto. O hub consulta todos os dispositivos no sistema com a frequência mais baixa possível. Se o dispositivo perder a ligação, receberá uma notificação no espaço de 30 segundos. O dispositivo do sistema não pode ser alvo de fraude. Cada sessão de comunicação começa com a autenticação. O Hub verifica tokens e propriedades exclusivas. Se o um único parâmetro falhar a verificação, o Hub ignora o comando do dispositivo. Fibra utiliza a encriptação com uma chave dinâmica para proteger os dados transmitidos. Apesar do foco na tecnologia, não nos esquecemos da experiência do utilizador. O Alexander mostrou como é fácil adquirir um dispositivo com fios ao sistema digitalizando um código QR. Mas essa não é a única forma. Desenvolvemos uma ferramenta de digitalizar barramento. Localiza automaticamente dispositivos que não estejam emparelhados com o hub. E permite-lhe emparelhá-los em apenas alguns cliques. A ligação com fios falha se o cabo for danificado ou se os dispositivos não tiverem energia suficiente. Disponibilizamos uma proteção eficaz para ambos os casos. O sistema deleta de imediato um curto-circuito na linha e notifica a central receptora e os utilizadores. E quando o problema estiver resolvido, não é necessário trocar os fusíveis. O sistema volta automaticamente a funcionar. A tensão de cada dispositivo é controlada por um hub. Se a linha for danificada e a alimentação começar a baixar, também receberá uma notificação. Como é que se pode garantir que o sistema tem alimentação suficiente em qualquer cenário? Para isso, concebemos um teste especial. Após a instalação do sistema, o um engenheiro executa o teste de alimentação do sistema no App Pro. O teste simula o consumo energético máximo possível. Os sensores transmitem alarmes. Os teclados estão ativados, as sirenes estão ligadas. Pode ficar tranquilo sabendo que se o sistema passar o teste, terá energia suficiente para qualquer caso. Como pode ver, a fibra é flexibilidade, fiabilidade e controle. É um elemento significativo do ecossistema Ajax e uma maior ligação para construir um sistema de segurança híbrido. Para lhes falar mais sobre isso, aqui está Benny. A tecnologia fibra eliminou as limitações para a aplicação do sistema de segurança AJAX. Um prédio? Fácil. Uma fábrica de produção com armazéns afastados? Aqui tem. Um centro de negócios com parque de estacionamento subterrâneo? Sem problemas. Imagine dispositivos com e sem fios a funcionar em paralelo no sistema de segurança AJAX, proporcionando a melhor experiência do utilizador da classe. Sem complicações instantâneas. Deixa-me ajudar a anunciar o primeiro hub híbrido AJAX. Isso não é um déjà vu, já viram esta forma antes. O Hub Hybrid está disponível numa carcaça mais conveniente, tanto em termos de cablagem como de design. Temos as dimensões ideais e um conjunto completo de perfurações e suportes para uma gestão de cabos perfeita. Esta carcaça permite-lhe colocar e ligar uma bateria de reserva com a capacidade de até 7Ah e fixá-la com segurança no interior. Os dois tempos incluídos ajudam a detectar a abertura da tampa e alertam para a retirada da parede. Portanto, se alguém tentar interferir com o hub, todos os utilizadores do sistema e a central receptora são notificados de imediato. O hub hybrid é uma placa relativamente pequena que é fixada no interior dos encaixes. É fácil de retirar para uma ligação de cabos mais conveniente. Para além das antenas integradas da Jeweler e Wings, como podemos ver aqui, o hub hybrid inclui oito entradas para ligação com fios, compatível em qualquer tipo de dispositivo fibra. Um sistema montado com hub hybrid pode ter até 100 dispositivos. Qualquer parte desses pode ser a... Com fios ou sem fios. Multiplique isto por oito linhas fibra e pode obter um número infinito de configurações de sistema. A correta configuração garante o um mínimo de vulnerabilidade. Não se trata de um sistema construído à volta de um barramento. É um conjunto de entradas que criam todo um ambiente de transmissão de dados. Pode facilmente criar uma topologia em estela com qualquer número de dispositivos por linha, ou utilizar oito entradas icônicas como zonas num alarme típico. Mesmo com uma fibra completamente danificada, pelo menos 87% do sistema ainda funciona. Queremos definir este número como padrão do mercado. Outro padrão são os três canais de comunicação externos ao sair da caixa. Aqui temos duas ranhuras para cartões SIM e a porta internet. Ou seja, está sempre online. Literalmente. O Hub Hybrid estará disponível com um modem básico 2G ou um modem avançado compatível com mais gerações da rede. Além disso, não vemos um futuro da segurança sem verificação fotográfica. Por isso, este Hub é compatível com detectores da linha de produtos MotionCam. Com as funcionalidades de verificação fotográfica e fotografia sobre demanda, todas as preocupações podem ser eliminadas com alguns toques na App Ajax. E essa experiência do utilizador digital está disponível em todos os aspectos do Hub Hybrid. Configuração remota, controle em tempo real e 32 cenários de automatização essas funcionalidades que já são familiares estão incorporadas no novo Hub Hybrid, desde a concepção. Desta perspectiva, o Novo Hub traz consigo uma revolução. A automatização inteligente elimina o trabalho manual. Deixa de haver interfaces fracas e linhas de comando ou programação através de teclados. Aqueles que já instalaram pelo menos um sistema com fios, mesmo num escritório normal, vão apreciar a nossa abordagem sem programação. Assim que todos os dispositivos fibra estiverem no lugar e ligados, o instalador abre a app, Ajax Pro, e executa a leitura de linha automática. Adiciona todos os dispositivos instalados ao assistente de configuração, como atribuir uma divisão ou nome, configurar a sensibilidade ou atrasos. Tudo aquilo que é necessário para um funcionamento adequado do sistema. Para descobrir qual o dispositivo do assistente que está à sua frente, tem duas opções. A primeira pode disparar um alarme. Assim, o dispositivo aparece no topo da lista do assistente. A segunda, pode ativar o LED do dispositivo na app e vê-lo a piscar. Em seguida, pode alterar as definições do dispositivo, ativá-lo permanentemente ou desativá-lo temporariamente de forma remota no seu smartphone ou portátil. O processo de ligação para os dispositivos sem fios Jeweler mantém-se inalterado. Basta abrir a app, digitalizar o código QR e ligar o dispositivo. Também tivemos em consideração os utilizadores finais. Com a nova linha de produtos fibra, pode estar certo da qualidade do equipamento e da sua correta instalação. Apenas os instaladores que tenham realizado a formação e recebido a certificação podem ter acesso à compra e configuração dos dispositivos da linha fibra. Com toda a gama de tecnologias poderosas da Ajax, com fios e sem fios, imagine o um número de casos de utilização para o sistema Ajax completamente novo. Pode ser uma fábrica, um centro comercial com parque de estacionamento de vários andares, um escritório com um ginásio. O betão e o aço já não são um obstáculo. Oito barramentos independentes com extraordinárias capacidades de fibra, compatibilidades com detectores motion cam, ligação sem fios através do Jewel, o Hub Hybrid está cheio de tecnologias exclusivas da Ajax. juntar a isso a um corpo que foi concebido para profissionais, conformidade com o grau 2 IPD, três canais de comunicação ao sair da caixa e eficiência energética por pré-definição. E agora eu gostaria de convidar o Russell para vos impressionar ainda mais. Os utilizadores finais adoram os dispositivos sem fios Ajax, pelo seu design elegante, enquanto os instaladores apreciam a fácil instalação. Não queremos ficar do lado de ninguém, e por isso concebemos a nova linha de produtos fibra com estas duas características. E tenho o prazer de anunciar o primeiro lançamento de dispositivos fibra. Quais são os dispositivos que estamos a falar? Irá incluir detectores de movimento, detectores de abertura e quebras de vidro, sirenes, um teclado e um módulo de integração. Vale a pena começar pelo seu design. Os dispositivos com fios é herdaram o design de assinatura da Ajax, mas com um detalhe que os distingue: uma cobertura MACT magnífica. A cobertura é deslumbrante, nobre, exclusiva. Para se adequar a mais interiores, os dispositivos de interior estarão disponíveis nos tradicionais branco e preto. dispositivos em branco e negro, como de costume. Portanto, à primeira vista, não há diferenças entre dispositivos de e fibra, mas um verdadeiro fã da Ajax era capaz de os distinguir. um de seria capaz de Gostaria de convidar um desses fãs para me ajudar a mostrar-lhes tudo acerca da instalação e dispositivo do Fibra. Ricky, pode nos ajudar, por favor? Com certeza. Ricky vai nos mostrar os diferentes elementos da linha de dispositivo Fibra. Vamos começar com o Smart Bracket. Conhecido por vários profissionais, o Smart Bracket atingiu todo o seu potencial com a linha de produtos Fibra. Por exemplo, nos detectores de movimentos, colocamos os terminais do Smart Bracket. Para que não seja necessário desmontar o dispositivo para o instalar, e assim não há hipótese de danificar a eletrônica. Liga o barramento fibra, fixa o suporte na parede, coloca o dispositivo e fixa-o com o parafuso. Esses quatro passos tornam a instalação rápida e segura. Se for necessário substituir o dispositivo para manutenção ou por um novo, este processo demora alguns segundos. por porque está apenas a colocar um dispositivo num suporte antigo. Lado, a subsequente a configuração, configuração é efetuada na app Ajax Pro, AJAX Pro mesmo remotamente. Para manter a consistência do design, desenvolvemos e completamente, e completamente de, de novo de os consta detectores consta de Glass Protect e Door Protect. As suas versões fibra são compostas por três elementos que podem ver aqui. São fáceis de montar e instalar: um painel de instalação com perfurações, um chip sem peças frágeis e uma caixa. Cada elemento concebido para eliminar complicações da instalação. Os dispositivos fibra representam estilo, cuidado e poupança de tempo. Queremos que os instaladores poupem este tempo para desenvolver os seus negócios ou para estarem com as suas famílias. Este é o um novo retorno de capital que eles investem num mundo mais seguro. O que acha disso, Ricky? É um produto espetacular, muito fácil de instalar. Isso irá mudar as regras do jogo da indústria e de alarmes para toda a gente. Ok, muito obrigado pela sua ajuda. Agora Erkan irá contar-lhes mais acerca do primeiro lançamento Fibra. Os céticos da tecnologia de sem fio dizem frequentemente: se os dispositivos AJAX tivessem fios, seria o melhor equipamento do mercado. Por isso, para que fique registrado, hoje tornou-se realidade. Vamos começar pelos novos detectores de movimentos. O Motion Project Fibra dispõe de um sensor PIR para identificar imediatamente um ser humano a uma distância de até 12 metros. De modo a ignorar outros objetos quentes, o detector aplica a Smart Detect, o nosso algoritmo de software que analisa o sinal do sensor PIR. Precisa apenas de uma fração de segundos para chegar a um veredicto, quer seja uma ameaça real ou um falso alarme. Com a sua eficácia comprovada, este algoritmo se tornou uma funcionalidade base dos detectores de movimento Ajax. Outra funcionalidade base é a compreensão da temperatura. De outra forma simples, o detector corrige o sinal de entrada de acordo com o ambiente. Ou seja, a detecção é eficaz, mesmo que a temperatura ambiente seja idêntica à do corpo humano. Este software, integrado por pré-definição, melhora a precisão da detecção e garante uma imunidade aos animais de estimação eficaz. Ao juntar a isso, as extraordinárias capacidades de fibra, o que se obtém é a Motion Project Fibra. Um detector de movimentos com fios, repleto de tecnologias avançadas. O que pode ser mais preciso? O Motion Protect Plus. Para além das funcionalidades mencionadas, este detector está equipado com um sensor de micro-ondas para efetuar a dupla verificação dos alarmes do sensor PIR. O sensor de micro-ondas é ativado apenas pelo PIR, que disparou e funciona em frequências inofensivas. Por isso, não é necessário usar nenhum chapéu de folha de alumínio. Quando está desarmado, o detector não irradia nada, mas em caso de alarme, o sensor de micro-ondas da banda K proporciona uma detecção mais nítida do que os seus análogos da banda X. O Motion Protect Plus torna-se vantajoso no ambiente complexo com várias fontes de calor, como divisões com lareiras ou ar-condicionado. Outro par de linha fibra são os detectores DoorProtect. DoorProtect fibra, um detector de abertura básico, recebeu um relé read adicional, para que não existam diferenças independentemente do lado em que o imã é instalado. Esquerda ou direita, imã grande ou pequeno, é indiferente. O utilizador recebe um alerta na mesma. Para tornar a proteção contra a entrada ainda mais robusta, o Door Protect Fibra dispõe de um terminal para sensores NC de terceiros. Por isso, é possível integrar facilmente mais um contacto de porta simples e, se necessário. Com a tecnologia Fibra, até um dispositivo básico de segurança se torna inteligente, o que pode ser avançado. O Door Protect Plus Fibra dispõe de um sensor adicional, acelerômetro, para alertar para inclinação e impactos. No APAJAX, o utilizador recebe não só uma notificação clara do que aconteceu, também é possível configurar um cenário para cada tipo de alarme. Por exemplo, ligar as luzes se alguém tentar arrombar a porta. Resumindo, dois relés read, filtros de vibração, ímãs de dois tamanhos incluídos, um terminal para sensores NC e todas as vantagens da comunicação fibra. O porta Fibra consegue desempenhar mais funções do que um contacto de porta normal. E a sua versão avançada Plus vai ainda mais longe com a adição do acelerômetro. A seguir, detectores de quebra de vidro. Ao reconhecer o som de vidro a partir de uma distância de até 9 metros, o Glass Protect Fibra guarda as propriedades de ladrões e vândalos. O seu sensor acústico dispõe de um algoritmo inteligente que verifica as frequências altas e baixas do som, o que ajuda a ignorar o ruído de cães a ladrar ou automóveis a passar. O Glass Protect Fibra tem um ângulo de detecção de 180 graus, por isso, não é possível não ser ouvido. Também pode sempre adicionar segurança extra com um terminal integrado para um sensor NC de terceiros. Apesar da pequena dimensão, o Glass Protect está repleto de tecnologias. Para fechar esta parte dos detectores, gostaria de lhes apresentar o Combit Protect Fibra. É uma combinação de detectores Motion Protect e Glass Project e reage aos dois tipos de ameaças. Com algoritmos digitais a bordo e comunicação sólida através do barramento fibra, o Combit Protect Fibra está pronto para fazer parte de uma segurança abrangente. Para o controle prático do sistema, a linha dos produtos fibra inclui o Keypad. O Keypad Fibra confere uma sensação de controle total aos utilizadores do Ajax, com elegância e tecnologia. Com os códigos de acesso pessoais, é possível saber exatamente quem desarmou o sistema de segurança e se alguém forçar o utilizador a desarmar o sistema. O código sob coação pode ajudar a ativar um alarme silencioso e chamar uma patrulha. O Keypad Fibra tem proteção contra tentativas de adivinhar o código de acesso. Após três tentativas erradas de introdução do código de acesso, o teclado é bloqueado e notifica os utilizadores e a central receptora de alarmes. Com a indicação do modo de segurança, a retroiluminação regulável e uma vasta gama de funcionalidades contra a sabotagem, o Keypad Fibra é uma consola de controle e segurança insubstituível. Por fim, vamos falar sobre sirenes. O primeiro lançamento fibra irá incluir sirenes de interior e exterior. A elegante Home Siren Fibra possui o volume e duração do alerta sonoro reguláveis. O utilizador pode configurar ambos com apenas alguns toques na app Ajax. A sirene também pode indicar atrasos, modo de segurança e ocorrência de alarmes quando o sistema está armado. Isto é feito através de alertas sonoros ou um LED externo. Ambas as sirenes são compatíveis com a função de chime. Permite ao utilizador usar a sirene Ajax com o um sensor de abertura com uma campainha de porta de loja para notificar aos colaboradores da loja de que entrou um cliente pela porta. Com tais funcionalidades de software e definições flexíveis, não tenho qualquer dúvida de que o Home Siren Fibra será uma elegante solução de interior. Para o exterior, as Sirenes Fibra têm um grande impacto. A Street Siren Fibra combinam uma estrutura LED fantasticamente brilhante, um alarme ruidoso e uma caixa resistente IP54. Estes são os nove dispositivos de primeiro lançamento fibra. O segundo será igualmente impressionante. Agora vamos ver o fibra em ação. フフフ。 Amigos, tudo aquilo que viram, o Hub Hybrid e os primeiros nove componentes, já estão disponíveis para testes beta. Os envios em massa começarão no primeiro trimestre de 2022, e isto é apenas o início. Em 2015, reinventamos o sistema de segurança. Hoje, o Ajax é utilizado pelos principais profissionais de segurança em mais de 120 países em todo o mundo. Como resultado, somos o maior fabricante de sistemas de segurança da Europa. Como é que aqui chegamos? Tudo porque temos uma alcance de comunicação impressionante? Talvez pelas apps práticas, a melhor nuvem no mercado? Menos de 0,3% de defeitos? Um bom design? Sim e não. Esta é uma lista das consequências. E o motivo para nós, o utilizador é o protagonista. A nossa equipe trabalha de forma incansável para que o utilizador se possa apaixonar pelo nosso produto e desfrutar do mesmo todos os dias. Muito obrigado por falarem conosco, partilharem as vossas opiniões e desejos e nos ajudarem a ser melhor. Continuamos a trabalhar 24 horas por dia durante todo o ano, com imensa paixão e dedicação. Hoje é um dia importante para a Ajax. Nos tornamos mais abrangentes e profundos. Compreendemos o melhor negócio. Estamos presentes em todos os principais mercados para nós e ouvimos muito bem a vossa opinião. O lançamento fibra está muito longe de ser um nicho. Não somos uma empresa que fabrica alarmes sem fios elegantes para casas e escritórios. Somos uma equipe dedicada a salvar vidas a melhor tecnologia disponível. Cada um de nós é um pouco o Batman. E cada um de vocês também. Voltaremos a nos encontrar aqui daqui a seis meses. Que sejam os melhores seis meses da vossa vida. Os meus cumprimentos e espero voltar a vê-los.